Boa boa família, é o seguinte, nesse vídeo eu vou responder as perguntas que vocês estavam tanto me fazendo sobre a dermatite, demorou? Então ó, vem com o pai. O canal aí ó, resenhando por aí, se inscrevam aí, fiquem por dentro de todos os conteúdos, estamos juntos. Então gente, bem vindos a mais um vídeo, me chamo João Pedro, dono do canal Rezendo Por Aí Estamos começando o mês de junho né rapaziada, e tô de volta, tava precisando né, voltar porque não tava fácil é, foi, muito, foi um baque muito grande mano, a morte do Kevin né, mas vai estar tá sempre eternizado né, no coração aqui, no meu coração, no coração do canal Que ele é a mesma fita mano, eu amo demais aquele cara mas é o seguinte, rapaziada. Se você é novo, se você caiu de paraquedas nesse vídeo, se você puder estar tá deixando o like, vai voltar tá agradecendo de coração. E o que eu tenho para falar, rapaziada, sobre o que vocês tanto me perguntam: como é que tá minha dermatite? Como é que tá? Como é que você se recuperou? Então, gente, dermatite é algo que, assim, você não se recupera 100%. É, hoje em dia, eu não passo nada, sabe? É, durante mês, um mês, eu passo o quê? Quatro vezes no mês, sabe? É, quando volta bem pouquinho que é nessa região daqui ó sabe aí às vezes começa a descamar ou então fica vermelho é... aí eu passo água boricada sabe de manhã pego o algodão passo aqui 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 e mais nada aí de noite antes de dormir também passo aqui aqui e pronto, aqui embaixo mais nada, não tô mais passando nada atrás da orelha também não, atrás da orelha. Então, porque realmente o antibiótico e a pomada tinham feito é, feito efeito, né? Feito efeito, deve ser isso. Aí, rapaziada, é o seguinte: o que eu recomendo para vocês? Não comprem, não, não façam o que eu tô fazendo, gente. Pelo amor de Deus, vocês precisam ir no médico, gente. Vocês estão loucos, Vocês estão seguindo o que eu tô falando, não é assim, rapaziada? Cada corpo, cada pele varia, a dermatite. Então vocês têm que ir no médico porque o antibiótico que passou para mim pode ser diferente para você. A pomada que passou para mim pode ser diferente para você. E a água boricada também, entendeu? Qual é a fita, mano? Vocês estão viajando. Pelo amor de Deus, rapaziada, tem que ter calma. É, eu sei que é uma parada chata A pele, você fica, quando você se olha no espelho Você não gosta de seu rosto É, eu senti a mesma coisa, tá ligado? É porque a gente tá em pandemia também, né? Eu não tô saindo de casa, então, esquece E quando sai de máscara, que cobre tudo, né? Mas o que eu tô fazendo ultimamente É isso, rapaziada A última vez que eu passei Que eu só passei água boricada Antibiótico e a pomada eu não passo mais Eu só tinha passado durante um mês A última vez que eu passei água boricada foi Tem duas semanas e aquela coisa, eu passei de manhã aqui tudo. Aí depois de noite, que eu só passo duas vezes no dia, rapaziada. Não, não pego algodão, encharca de água boricada e passa no rosto todo, não, rapaziada. Não é assim, não. É só na região que tem a vermelhidão, gente. Beleza? Eu espero ter ajudado vocês aí nesse vídeo. Qualquer dúvida que vocês tenham, pode dar o um salve lá no Instagram, resenweek. Tá, o primeiro link está aqui na descrição. <laughs> e é isso. Deixem de doidice, pelo amor de Deus, rapaziada. E, e é isso. Se você puder estar tá compartilhando aí com um amigo seu que também possui dermatite, é, a minha dermatite foi a seborreica certo? Existem várias. Então procura pesquisar um pouquinho, tá, rapaziada? No, porque existe a, a top que eu acho, existem várias. Então tem que ter cuidado, tá, rapaziada? Não é achando que o que eu passei que deu certo vai dar certo em você. Então respira, conta até 10, procura um médico e depois a gente troca essa ideia, beleza? Botando nos comentários aí ou então dá o um salve lá no Instagram que eu vou responder. Tranquilo, rapaziada. Que Deus abençoe aí o dia de você, o dia que vocês vai estar tá vendo esse vídeo. E é isso, só progresso para todos, até para aqueles que invejam minha vida, né? Já dizia o eterno Kevin aí que vai estar tá sempre no meu coração. Mas é isso, rapaziada. Tamo junto e até o próximo vídeo.